não vai parar de ligar os caras, não. Eu não vou poder fazer. E aí, meu velho? Vou fazer meu negócio aqui, porque mesmo que eu não desenvolva aqui a área, não toque pra frente, eu vou investir em outra renda aí. É, investimento. É. Isso aqui mesmo, quando eu tava fazendo o avital, isso aqui não tinha não, isso aqui é só um terreno aqui. Aí quando eu pensei que eu vou comprar um dinheirinho extra, vou investir, aí fiz isso aqui. Na época eu comprei, naquela época eu comprei terreno aqui a 6 mil. Hoje o menino comprou uma ali semana passada por 15. Menor ou menor? Mesmo tamanho. Todos os terrenos aqui são padrão. Se tiver algum que tem um tamanho diferente, é porque algum canto que sobrou um pedacinho de terra, mas a documentação é a mesma. É tudo por um. A diferença servir pra tudo. É, meu velho, sua tinta aqui deu uma trincada minha aqui embaixo, né? Se você quiser depois pegar um verniz aqui, ó. Olha aqui. Tá vendo aqui embaixo as trincazinhas aqui? Depois você pega um vernizinho e dá uma aplicadazinha aí que pra não enferrujar. Já. Trabalho, comprei um Polo Raimocho. Tudo completo, velho. Comando no rolante. Do preço do Gol. Diz que a gente ficou doido, tá agoniado. Aí ferrou. Mas é gostoso, viu? A primeira vez que eu fui pescar mesmo de mergulho, lá tinha um tipo um tapete de capim por cima da margem.